Pô, que trem ali é doido demais. Ai, ai, ai. Nossa, menino doido. Passar a senha aí. Mandar o gap aqui, ó. Fez a curva lá, dois pedalzinhos. Cadê o buraco? Tô vendo. Agora tô vendo. Vamos lá filmar esses caras que mandaram. Vai lá, mandar lá que eu quero mandar. Eu? Vai! Vai que! Yeah, boy! Nossa senhora! Nossa senhora! A relação tá até piando. Deu que tá batendo. Errei. Nove, eu vim devagar na rampinha. Uma vez esse coitado.